Agora eu vou mostrar pra você aqui no Estetic Line um exemplo de força de vontade e determinação. Olha, o Giancarlo. Quantos anos, Giancarlo? 16. 16 anos. Há 4 meses atrás, ele tinha 22 quilos a mais. Que loucura, menino! Como é que foi isso? É, foi difícil, porque eu tive que estar com uma reeducação alimentar juntamente com o exercício, mas nada fora do comum. Nada fora do comum? Não. É isso? Não foi tão difícil assim? Não. No começo era mais difícil, né? É, no começo. Antes de perder esses quilinhos que incomodam tanto, agora você está colocando aquela camiseta, shortinho, não está te incomodando mais aquela gordurinha, né? É isso aí, Giancarlo. E você pode também perder esses quilinhos que te incomodam tanto. Você pode combater gordura localizada, flacidez, celulite. Você está com aquele ponto incomodando, aquela calça que não entra. Eles vão trabalhar cada pontinho com o massagista. Já pensou? Você fazendo uma massagem relaxante, trabalhando aquele pontinho que te incomoda. Eles têm aqui profissionais altamente qualificados para te orientar na hora do exercício, para também fazer um acompanhamento na hora dessa aparelhagem, que eles até têm aparelhagem de última geração, e nutricionista, médico, fisioterapeuta. Aqui você passa por uma avaliação completa e vai fazer uma programação certinha pra você. Bom, no Estetic Line, eles têm um presentão de Papai Noel nessa semana. É bom você correr pro telefone e ligar agora, porque qualquer programação que você fizer aqui, não importa, você ganha 2 meses de ginástica com 11 modalidades a mais. Então, se inscrevendo agora, fazendo qualquer programação no Estetic Line, você ganha mais 2 meses de ginástica com 11 modalidades. E todas as mensalistas ganham essa bolsa aqui de presente, mas tem que ligar já. Faça a sua inscrição, faça o seu pacote, que você ganha 2 meses de ginástica e pode pensar no verão, comer até um pouquinho mais nessa época normal, né, gente? E trabalhando com exercício e tudo mais, você não vai ficar com a consciência tão pesada. Ligue já 543-3550 e 530-8230. Estetic Line, Estúdio do Corpo, esperando por você.